Salve pessoal, beleza? Para você que quer aparecer aqui na X-Racing, é só abrir a descrição aqui embaixo e achar onde está escrito envie seu vídeo. Um bom vídeo para você e um abraço! Eita, vai fazer merda. Vou passar. Eita, meu filho. Eu filmei. Ele ainda fala que foi mal. Amigo, calma aí, não levanta não. O senhor tá bem? Você jogou a bike pro lado ali, achei que ia pegar na moto. É, então, eu... Deixa eu ajudar aqui, senhor. Eu cheguei a pegar na moto lá. Filho. Não, é que eu vi ali, você jogou com tudo. Perdão. Segura aí. Pegou o chinelo? Não, vou pegar na moto. Não, mas você se machucou? É, não, ficou. Não tá bom. Você ia voltar? Ia dar uma... Vamos embora. Só que eu vi que pegar na moto... Não, fechou. Eu tentei jogar ainda pro lado. Obrigado. Valeu. Cuidado aí, hein? Nossa, cara, eu quase caí por causa de um rato. Lógico que ele tava morto já, né? Que meu pneu, um pneu de uma moto não faz isso. Mano, eu quase caí por causa de um rato, mano. Eita, caralho! Puta, pode ir. Nossa, acabei de ligar a câmera, mano. De boa, tranquilo. Mano, tranquilo, o coração tá saindo pelos beiços. Caralho, filho, sai do celular, mano. Nossa, que susto da porra, velho. A mina do lado, ele com o celular na mão, mano. A mulher tá do lado, filho, pra que ficar com o celular na mão, caralho? Ah, caralho!
Nossa, gelei agora, olha. Porra, véi! Cara livre ali no meio da rua! No meio! Dá seta, olha. Olha. Olha, oi, oi, oi. Duas vezes, hein? Ó, oh, ainda gravou aqui, hein? Manda lá no X-Race. Duas vezes, cara. É. Melhor depois de agora é melhor ficar em casa. Ô doido, ô, por lado, filho. Celular, filha da p... Salve Edu, um abraço. É isso, hein? É isso aí. Deixa eu olhar um pouquinho pra cara dele. Hã?
Ai, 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 meu Deus. Quase que eu fui lá. Quase, faltou um pouquinho. O Douglas Torrigo. De um ano atrás, saí. Faltou pouquinho, meu amigo. Aí, ó. Não é difícil, tá vendo? Deu seta, eu me preparo. Bora, doido. Caraca, mané. Caraca, ciclista maluco. Ele passou ali botado. Thank you.